Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje é sexta-feira, dia da paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, hoje é dia de comer peixe. Gente, aqui em casa a gente não liga para essa história de bacalhau, essas coisas não. A gente quer bem simples mesmo, mesmo porque eu estou em horário de serviço lá na padaria, gente. Nós estamos trabalhando normal hoje e eu estou até aqui de uniforme, olha. Aqui. Então, gente, eu vou fazer aqui, vou preparar um escabeche, né? Que é o que eu acho mais prático, que você coloca ali na pressão e deixa ali, né, o tempo certo, depois é só vir e abrir. Então, eu vou colocar rapidinho aqui no fogo e vou voltar a trabalhar mais um pouquinho. E eu vou mostrar para vocês o passo a passo como eu faço esse escabeche. Vamos lá? Bom, pessoal, então eu vou fazer, ó, com sardinha. Comprei essas sardinhas aqui e vou fazer com elas, que fica bem gostoso. Ela fica bem molinha, até os ossos, né? Quem nunca comeu escabeche, faça, não vai se arrepender, porque até os espinhos dela fica bem quebradiço, pode comer sem medo, até criança pode comer, só deixar o tempo certo. Então, eu vou temperar essa sardinha com dois dentes de alho, que já está aqui, ó, no processador, e vou colocar também sal, um pouquinho de pimenta do reino e um limão. Aqui a quantidade, gente, vai aqui, ó, no tato mesmo. Pimentinha. Eu gosto muito desse limão cravo porque ele tem bastante caldo. E ele é bem saboroso também, né? Agora eu vou reservar. Que agora eu vou preparar cebola, tomate. Então eu vou colocar, pessoal, uma cebola e uns quatro tomates. Então eu vou cortar aqui, não tem necessidade de eu estar mostrando isso para vocês, né? Depois eu mostro a montagem, tá bom? Bom, gente, o básico é esse aqui, ó, o peixe, né? Pode ser sardinha ou pode ser qualquer outra espécie de peixe, todos ficam bom. A corvina também fica ótimo, viu? E tomate e a cebola. Aqui eu piquei uma cebola bem grande, só uma, e aqui foram quatro tomates. Batata é opcional. Eu amo a batata porque ela pega o um saborzinho do peixe, né? Fica bem saborosa, mas no escabeche tradicional não vai batata. Isso aqui foi uma coisa que eu coloquei, gostei, então eu uso sempre, tá bom? Vamos lá, montagem disso aqui. E também básico seria o azeite, o vinagre e água. Porque se você colocar só azeite e o vinagre, vai ficar muito forte, então eu coloco água também. Vamos à montagem. Então, eu vou iniciar essa montagem com a cebola. Eu vou forrar o fundo da panela com cebola cortada em rodelas. Segunda camada eu vou fazer com tomates. Terceira camada com os peixes.
Aí, se der mais de uma camada, gente, vocês vão fazendo dessa forma: cebola, tomate, peixe, cebola, tomate, peixe. A batata eu só coloco mesmo em cima. Aqui eu vou fazer uma camada só. Esse temperinho aqui, esse marinado também, ó, pode ser colocado. Eu já tenho temperinho. Novamente, cebola. Tomate. Por último, a batata. Quiser colocar um cheiro verde também, gente, é opcional, tá? Tempero fica por conta de cada um. O básico é isso aqui que eu tô fazendo. Então, assim ficou a montagem, gente, olhem. Agora, nesse copo, eu coloquei metade de azeite e metade de vinagre, tá? Essa parte é o vinagre e essa parte é azeite, ó. Vou despejar, deitar. Agora, para não ficar muito fraco também de vinagre, eu vou colocar mais um meio copo aqui, ó, de vinagre. Vou colocar até um pouquinho a mais, porque eu vou colocar bastante água, então não vai ficar muito forte. Vou completar com água. Agora, só água mesmo que eu coloco. Mais um copo. A quantidade aqui, gente, depende do tanto de escabeche que vocês forem fazer, tá bom? Porque depois esse tomate, essa cebola também vai dissolver, vai. Gente, tô colocando só um pouquinho de vinagre, para não ficar muito fraco de vinagre. Porque ele é bom tá um azedinho leve. Mais um copo. Ó, eu coloquei aqui 2 dedos mais ou menos. Abaixo, acho que tá dando para ver a água, né, ali. 2 dedos abaixo aqui da batata, tá bom? Agora eu vou colocar aqui mais um pouquinho de sal por conta da batata, da cebola, do tomate, né? Um bocadinho de pimenta do reino, porque aqui todo mundo gosta bastante. E é isso, pessoal. Fogo, pegou pressão, marca 35 minutos na pressão e está pronto o escabeche. Se quiser abrir logo em seguida, tirar a pressão, abrir, pode. Se não, pode deixar esfriar para depois abrir, que aí vai manter tudo bem firminho. O peixe vai ficar inteirinho, não vai quebrar. E se você abrir antes, corre o risco de quebrar, tá bom? E já coloquei no fogo. A hora que eu abrir a panela, eu mostro para vocês como ficou, tá bom? Gente, e aí está o nosso escabeche pronto. Só lembrando a vocês, a panela começou a chiar e eu abaixei o fogo 35 minutos. Poderia deixar até mais, porque ficou com bastante caldo. Olha isso aqui. A maciez dessa batata, gente. Delícia. Olhem esse peixe. Vocês estão vendo? Olhem. Os espinhos são todos cozidos. Sem perigo algum. Qualquer criancinha pode comer. Bem macio o peixe, totalmente cozidinho. Isso tá uma delícia. Vejam como ficou com caldo ainda. Muito bom, né, gente?
Façam aí, ainda dá tempo de fazer para o jantar de vocês. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Beijão e tchim, tchim!